Osana Brasil 2008 e nós estamos aqui no Osana Luau e vamos conversar com o Braz, que conduz todo esse momento. Braz, como que está a programação desse Osana Luau aqui no, em 2008 na Canção Nova? Camila, amigos da Web TV, Osana tá tudo de bom, né? Osana Luau, o Osana Luau tem um propósito de meio diferente do que o povo vai no palco, né? Mas o Osana Luau tem música, tem pregação, agora, por exemplo, tá tendo testemunho do Paulinho. E a primeira coisa que eu vi foi uma adoração noturna, começava à meia-noite, ia até 7 horas da manhã. Assim foi o meu princípio aqui nessa chácara. Mas eu não sei qual é a situação que você está vivendo na sua casa em relação à doença, ou um filho, ou irmão, ou um conhecido que está envolvido nas drogas e que talvez seja a vergonha do seu vizinho, do seu parente, ou até mesmo da sua casa. Olha, então, isso é muito maravilhoso. E a programação, o Espírito Santo que conduz, né? A gente toca, canta, dá testemunho, reza uns pelos outros, as pessoas. Tem sido maravilhoso. Para nós é uma vitória de Deus estar aqui comemorando com o Osana Brasil, a maior, a nossa fé, né? A nossa vitória. Mas vem desse projeto maravilhoso que começamos há 2 anos atrás e que está tão assim... Essa emoção do Espírito do Santo, a gente se emociona de ver que as pessoas, hoje a gente estava começando a montar o som, era 9 horas e tinha gente aqui rezando o texto com a gente. Então o Luau é isso, essa coisa que é diferente do que você vê no palco, você vê lá no rincãozinho, no centro de evangelização, né? Osana, Luau é alegria. E esse ano o tema do Osana Brasil é a maior da vitória, a nossa fé. Qual que é a vitória que você tem para celebrar esse ano, Braz? Ah, eu tenho vitórias, mas a maior vitória desse ano na minha vida é a flor dos meus dias, é Sofia, minha filha, que hoje vai fazer 6 meses, dia 21, meu casamento, o meu ministério, a minha vocação, a minha missão, a minha fé, a maior vitória da minha vida. Eu continuo vivendo meu PHN, um leão por dia, mas a minha vitória é ver o fruto 100% de Deus, meu casamento, a minha filha. Tem até aqui uma, sempre trago, ficou lá o meu lencinho, tá lá do meu saxofone. A minha vitória é minha filha, Sofia, meu casamento. Muito obrigado, Braz. Osana Brasil 2008, a maior das vitórias, a nossa fé.